Ao contrário da maioria das capitais, Cuiabá comemora o aumento das vendas no período de carnaval. Para a CDL, foi uma espécie de reposição antecipada dos feriados que virão por aí. E o carnaval já passou, sem uma única escola ter descido a avenida. Um ano atípico, provocado pelas medidas de biossegurança devido à pandemia. Mas enquanto grande parte do país amargou prejuízos com o pior fevereiro da década, Cuiabá comemora. Todo dia ou qualquer dia a mais trabalhado neste momento é importante nesse processo de recuperação da economia. E esses dias a mais durante o carnaval representará, em média, em torno de 5% a mais no faturamento das empresas. Houve um acréscimo, um aumento em 50% nas vendas, o que motiva os comerciantes e deixa a CDL otimista para o restante do ano. É claro, precisamos analisar o primeiro trimestre, percebendo se os números vão ser mantidos como ocorreu no último trimestre de 2020, as perspectivas são positivas e otimistas para a nossa economia. Mas em outra análise, que compara a média em dias que antecedem o período carnavalesco, o resultado foi uma queda de 16,2. Ainda assim, os dados são positivos. Até porque não são todos os setores econômicos que retornaram para as atividades, principalmente aqueles voltados para a educação, que ainda sofrem muito, e serviços, eventos, que têm sofrido muito mesmo. Muitas empresas fecharam, demissões, estão precisando gerar ações, ter crédito para manter essas atividades e manter os empregos.